Assustei, desculpa. Apertado. Começa com uma vibe boa, esse vídeo aqui, mas no final é aquela desgraça que todo mundo já sabe. Não tivemos Gui, nem Dembélé, nem Igor no vídeo mais insuportável de todos. Que é um desafio que é feito pra gente passar ódio. Vocês estão preparados? Botou a bola no chão, joga essa outra aqui. Aonde ela for, tem que chutar. Tem que chutar. Nossa! É uma merda isso aqui. Errou, já era. Passa a vez. Ó, louco! Ah, vai tomar. Uma pra trás! Ai! Vocês estão bem, mano? O B.O. é o pé de apoio. Porque assim, a gente não sabe pra onde vai. É. Aí você tem que trocar o pé. Eu vou deixar o pé neutro. Ó, é. Não tem apoio. Pé neutro, não tem apoio. Porque aqui é o pé de quem vai pra direita. Tá. Pum! Aqui é o pé de quem vai pra esquerda. Aqui. Oh, tem que dar uma foto pra obrigação ah, já. Ah, obrigado. De verdade. O que em casa tava com essa dúvida. Gênio. Ah, mas vai tomar no cu essa porra, mano. Aqui. Neutro, neutro, isso. Vai, pegou no susto essa aí. Ele trocou o pé do nada. Dá maior aflição, olha lá, vai. Caralho! Nossa! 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 Isso é flash. Parece que acelerou a câmera. Stennis, como é que é o nome? Mano, olha ele. Dois taques. Ó, agora eu vou. Nossa. Ó! Oh. Ah, não, até canhoto. É canhoto, ele é canhoto. Ele tá metendo louco. Por que eu puxei uma trivela? Puta! Ai! E já foi esse é o problema do vídeo. Eu sou fã da osso. Ah! Ah! Respeita! Ó, oh, meu parceiro, que arremessão, ó. Lá, o homem mais rápido do mundo. O Guinness Book já veio aqui, mas ele nem... Os cara tá me cornetando demais. Mas ele tá metendo louco também, cara. É, cara. Mas ele cobrou um lateral. Tá, é pra ela subir. Não, mas eu vou calar a boca do Brasil. Mas tá vendo essa porra? Ela vem em cima da desgraçada. Tem que acertar. Agora. Você vai acertar, cara. Não, agora... Ela veio muito pilantra agora. Caralho, que bola assim. Acho que entendi. Tô vendo. E saiu andando. Ele deu um Michael Jackson. O cara mandou um break, você é louco? Corre! Ah, muito à frente. O bagulho é acertar. Puto, é acertar. Nossa! Não dá. Toda hora dois toques, ó. Corre! Nossa. Ai, cara, isso de chapa ainda! Que foi isso? Que foi isso, Júlio? O cara transformou o pé dele, deu um 360 assim, ó. É o Curupira, mano. Que porra que foi essa? Ele é o Curupira. Não! Calma! Ele parece aqueles pitbull quando solta no parque. Ele ameaça matar alguém. Ai! Vai, bebê, capricha, garoto! Ai! Ah, mas foi bom! Ai! Nossa, ele jogou um pagode aqui no samba! Vai! Toma! Porra, moleque! Eu já ia sair pra dar um murro no câmera, mano. Isso aí foi armado, hein? Caralho. O bagulho carregou. O cara foi um Gulliver chutando. Não, se prepara.
Tá testando? Mano, não tem um jeito certo de você jogar isso aqui. Não tem, ruim, mano. Não, mas tu soltou na beiradinha. Não, tá ridículo, né? Tá ridículo. Na beiradinha. Não, errou. Não, eu tô só mostrando. Errou. Ah! Solta aí, Dembele. Ai, do lado do cu, mano. Ah, sou eu. Mano, odeio quando é eu, mano. Quando vem que é eu, já me irrita. Foi bom, mano. Foi bom. Da puta! Oiga, vem cá, vem testar. Presta atenção, vou fazer devagarinho, você ver o talento. Ah. Ó, muita tranquilidade, mas ó. Na fralda. Ó. Olha lá, o golaço. Mano, ela mandou na trave ainda. Saco de boa. Pô, mano, que da hora. Eu tava aqui sem gravar, tava indo certinho, mano. Vocês vão ver a minha surpresa. Ah, mano. Opa! Ah, mano, olha o Dembele agora. Oh! Ai! Acabou o vídeo! Acabou, obrigado! Tá bom. Ah, caralho. Comenta aí o que você quer ver e vão pro quinto dos infernos vocês, né? mano. Ai. A vida, né, mano? Acontece. Vamos arrumar uma briga na rua. Vamos sair na moto do mundo. Vamos roubar um carro. Arrombado. Tô liberto. Cara, mano, esse vídeo aí proibido em 14 países, hein?